pelo céu. Vamos ouvir. Para já vamos ouvir um poema dito pela Jéssica, a Débora e a Beatriz, alunas do 7º 6, que vão dizer o poema de Vinícius Moraes, muito conhecido, aliás, O Relógio. Passa o tempo bem depressa, não andar, não demora. Que já estou muito cansado, já perdi toda a alegria de fazer meu tic-tac. Dia e noite, noite e dia. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. É de Lobo Antunes e chama-se Todos os Homens. São bonitas. Ela está um bocado nervosa porque ela sabe que os homens são ótimos. About all men are gays. Não falo nada. Se tu sonhas que eu não sinto, já vejo o morto e nunca te minto. Já vejo o inferno, chamas de diabos, anjos estranhos, cornos e rabos, tigres sem listas, botes de tranças, chões de corujas, rios e grilos. Ai, Deus Lourdes, que foi aquilo? Não é chuva, não é postigo. Ai, Deus Lourdes, fica comigo. Não é o vento assim a andar, nem são as vozes que vêm do mar. Não é o pingo de uma torneira, foi passar a à cabeceira. Roubei uma coisa, fala ao prior. Ai, Deus Lourdes, não dás por nada. Faz-me tisanas e bom de logo. Não te levantes que fico só, aqui sozinho, a apodrecer. Ai, Deus Lourdes, que eu vou morrer. Ele vai dizer o poema na sua própria língua, porque, como ele e a professora Fátima entenderam, traduzir o poema tem os seus quês. Muitas vezes altera-se o sentido inicial do poema. Portanto, vou dar a palavra ao Luís. No final, nós vamos fazer perguntas, está bem, acerca da interpretação. From Romanian without translation. Vou ler o poema Douro, de Luciano Lara, que fala-nos da saudade de uma mulher pelo seu amado. Ela diz: tenho tanta saudade de ti, me achar dor de ti. Douro, a saudade. Sentou-se bem mirasma, se descobrindo o braço. Culpável a mandou com cumplice o seu minuto. Ne arde a probeira, ou que não constante. Se todos os hotéis me achador de ti. Achar de quem tu me fui, se dorme. Para as filhas, privar que não como. Femeia, te maripor zinima, se tineste. Mas que tu me codata do botão, se te escuto. Se clico nesse par, neste mundo cumprido. Linkar a violência, a ilha, vestir. E os seus autores destes países. Estes países vão então agora apresentar, ler também na sua própria língua, exatamente como fez agora o André, na sua própria língua, um poema que foi pesquisado, que já está gravado, já está divulgado. Como temos aqui os próprios falantes dessas línguas, pedimos-lhes para ouvirmos na sua própria língua esses mesmos poemas. Eu não sei quem é que estou a chamar, porque eles ficaram de encontrar quem o vai fazer. Right, we're going to read you a poem called Roots by Roger McGough, sorry. Right, I'll start. Like a poem around a tree, like a freedom flag unfurled, a homeless refugee, I have travelled round the world. I remember slanted mountains with dusted white peaks, ivory snow and emerald green trees. I remember the tickle going up my spine when birds settled on my branches, the soft footfall of a passing fox. I remember the sweet smell of pine-scented smoke wafting from chocolate log cabins. I remember thinking that there will come a time soon when I will no longer remember any of this.
A sickle moon, the scrunching sound of footsteps, a brutal sword chomping through the bark, and the snow slides off it like a silken robe. The squabble of seabirds and an icy deck, the savagery of ropes and roller-coasting waves, until eventually the warm cuddle of sleep. In the clearing, in the concrete forest of a city, I rise to the noise of pigeons and car horns, of children laughing and crowds cheering. With 500 lights I am adorned, I am excited. Crowned with a star, I am adored and delighted. When the children leave and the music stops and the lights and the words taken down, unlike the tree, I have put down roots in London, my new hometown. Lights, camera, action, a switch is pulled and I light up like an angel. Thank you. She is Derya, she is Gulçin Yesenov, and this is Musa. Bugün pazar. Bugün beni ilk defa güneşe çıkardılar. Ve ben ömrümde ilk defa gökyüzünün bu kadar benden uzak, bu kadar mavi, bu kadar geniş olduğuna şaşarak kımıldamadan durdum. Sonra sahibiyle toprağa oturdum. Dayadım sırtımı duvara. Bu anda ne düşmek dalgalara, bu anda ne kavga, ne hürriyet, ne karım. Toprak, güneş ve ben bahtiyar. Thank you. This is a poem about feelings, about childhood. Maniera distruttora šaunų muzika, purvino sniego tikrovė. Sandariai uždaryta akimirka, kai kūnas ima klausytis prie kūno. Kai upė ima bristi į upę, net nebandydama nusiremti, iškart panirdama į kitą matavimą. Galimas daiktas net skurdžio vaikystės Arkadijoje. Galimas daiktas tai netgi ne upė, ne judesys ir ne forma. Tai rūbas, gaubiantis išnyrančius juos abu. Po keistai išsigerojusią vyšnią. Tai vėlgi ne vyšnia, tai labiau panašu į angelo sargo širšėlį. Galimas daiktas tai pojūtis, pirmas nusiplikus ranką, pirmą kartą nusibrozdinus kelią, pirmas išvydus, kai kuria žmogus nekalba, neatsistoja, nesėda prie mūsų. Galimas daiktas, bet davilinėse išardyti krikšto mamos laikrodį senoje fotografijoje, kad patirtų, kaip tik takelį buvo pasmerktas. Quando os corpos começam a tocar, quando o rio entra no rio, mesmo sem se tentar despir, afundando-se imediatamente noutra dimensão, possivelmente numa pura arcada de infância. Possivelmente não é o rio, não é o movimento, não é a história. É um véu cobrindo os dois que se emergem, sob estranha e frondosa cerejeira. Não é cerejeira, é como a sombra do anjo da borda. Possivelmente é a sensação, primeira vez que queimas a mão, primeira vez que arranhas o joelho, primeira vez vendo um corpo morto que não fala, não se levanta e não se senta perto de nós, provavelmente no pensamento. Vale a pena outra vez desmontar o relógio da madeira, que descansa na velha fotografia, para experimentar fronteira nos joelhos, ou encontro de lábios.